na Feira do Mutirão. Tô aqui na Feira do Mutirão com a Dona Wanda. Tô peneirando goma regional que vem de Janauacá. E olha aqui, você que está acompanhando o programa da comunidade, eu já consegui vender 1 quilo de goma regional de Janauacá e vou vender ainda farinha do Arini, farinha d'água e peneirada, porque a Feira do Mutirão bomba! E eu tô aqui na Feira do Mutirão hoje para dizer para você que o programa da comunidade está ao vivo hoje do lado de fora do estúdio. O pessoal passa meio humorado aqui, mas o que importa é que o pessoal tá aqui, viu? Estou aqui tomando o meu cafezinho do Cabral. Porque é óbvio que eu não posso ficar sem meu café, que é do Cabral, tá ali, ó. Do lanche do Edson. E hoje tem também... Cadê o seu Cabral? Seu Cabral se escondeu. Daqui a pouco eu vou falar com o seu Cabral também, ali, ó. Lanche do Edson, onde o x-salada custa R$4 e o misto R$2. Você que acompanha o programa da comunidade vai poder ganhar ingresso do Boteco do Gustavo Lima. Tá aqui o nosso cofre, R$100 da Madame Itadá. E tem também o kit da importadora Três Elefantes. São 2 kits hoje, tá, minha gente? Porque hoje o dia é especial. Acabou por aí? Nananina, não! Ainda tem 3 vouchers da Ed Sabor Natural, lugar de alimentação saudável. Hoje o programa vai circular essa cidade nas principais feiras. Já conheci a Dona Wanda, já aprendi a peneirar goma regional vinda de Janauacá. Já vendi, inclusive, 1 quilo de R$5, onde você também pode comprar. Vem aqui pra banca da Dona Wanda, que criou 3 filhos, sendo feirante. 2 deles trabalham aqui. A gente conta com a Wanda, que está ali, ó, trazendo segurança para a feira, cuidando de todo mundo que está aqui, não só da equipe, obviamente, mas de todos os feirantes e todo mundo que está aqui acompanhando e fazendo as compras, porque hoje é sexta, tem o peixe do fim de semana, Matrinchã ou Tambaqui, também vou dar uma passeada por lá, mas não sou só eu que estou na feira, não. A Patrícia de Paula também está na feira do produtor e o Tarcísio Lime também. Vamos acompanhar. Isso mesmo, hein, Márcia? Eu estou aqui na Feira do Produtor, aqui na Zona Leste da cidade. Vamos fazer esse programa, vai ser uma festa hoje, tá? Porque assim é o seguinte, o programa ao vivo agora, bem pertinho das comunidades, mostrando tudo o que acontece, inclusive nas feiras, a gente tem muita história boa para contar. E hoje vamos estar aqui direto aí no programa agora, mostrando aqui as vendas, a história, vamos conversar com os feirantes, também com os clientes. Olha, vai ser uma festa total aqui direto da Feira da Bola do Produtor na Zona Leste da cidade. Isso tudo é para dizer para vocês que são telespectadores do programa agora, é que esse programa da comunidade está sempre assim pertinho de você, com aquela mãozinha dada com todos vocês que assistem o programa. Daqui a pouquinho vamos colocar o telefone no ar para você já entrar em contato, mandar seu WhatsApp, mandar sua mensagem, ligar para a gente. O telefone já está no ar, é só anotar e aí você pode mandar sua mensagem. Inclusive, deixa eu até aproveitar para fazer aí um convite especial. Atenção você que mora aqui perto dessa área aqui da Bola do Produtor, dá uma passadinha aqui com a gente que eu quero entrevistar a você, meu filho. Vem cá com a gente aqui na feira, que aqui eu vou fazer até uma comprinha, eu não sou boba nem nada, deixa eu aproveitar esses preços aqui e aproveito e vou conversar com você, que vai chegar até aqui a Bola do Produtor e vai estar ao vivo no programa agora da TV em Tempo do SBT Amazonas. Deixa eu chamar essa morena, ô, morena bonita, ô, o sorriso dessa morena aqui. O que que você mais vende aqui na banca? Cheiro verde. Tá R$1? Arrasou, R$1 bonita. Cheiro verde. Minha amiga, eu vou vender seu cheiro verde, todo o seu estoque, minha amiga, que tá aqui. Vamos ao vivo aqui pra todo mundo. Daqui a pouquinho tem muito mais aqui na Bola do Produtor, porque o programa agora tá bombando. Vou ver com você, Luiz. Obrigado, Patrícia de Paula, nossa querida Pati. É, meu povo, daqui a pouco no programa agora, tudo ao vivo lá na ZL, meu povo. Corre pra aparecer na tela da TV em Tempo. Vem pra cá comigo, porque olha só, minha gente. O Kevin foi preso, mas não é o Kevin funkeiro, não. É outro Kevin. Ele é suspeito de ter matado um homem em outubro deste ano, lá no bairro do Nova Esperança. Quem conta essa história aí é o nosso querido Wanderley Modesto, na tela do Namira. Delegacia de Homicídios e Sequestro, o delegado é o doutor Paulo Martins, o competente é Paulo Martins. Kevinho está preso, você acredita? Mas não é o cantor não, gente, calma. Quem está preso aqui é o Kevin Aguiar da Silva, 19 anos de idade, o Kevinho. Garoto novo, mas segundo a polícia, já é useiro e vezeiro, já foi preso por droga, por tráfico, já foi preso por posse ilegal de arma. O menino não é fácil não, gente. Com 19 anos de idade já tem uma ficha extensa. E ele está sendo acusado, aliás, foi um mandado de prisão, porque ele teria participado diretamente na morte de um homem, Osarias Silva de Andrade, de 34 anos, do dia 3 de outubro de 2018, no bairro Nova Esperança.
Segundo informações, o que que aconteceu? Facções criminosas de um lado e de outro querendo tomar conta do ponto de droga, querendo se apropriar do lixo, do bagulho. E aí é o seguinte, vai lá e executa o Osarias, porque ele tá querendo tomar a nossa área. E aí, Kevinho, acompanhado de mais os malfazejos, chegaram na frente da casa do Osarias e tinha um monte de gente. E pegaram pistola e revólver e pei, dez tiros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deram 10 tiros. Esses tiros atingiram o Osarias, que morreu. Ele morreu, a campainha da morte tocou pra ele, a mulher da foice, e ele teve um encontro e ele foi-se. Só que o Kevin estava foragido. Mas a polícia pega, não pega, olha daqui, olha dali, conseguiu encontrar o menino que não escapava, que escapava mais do que bodó quando tá dentro da loca. Liso, escorregadio, mas aí pegaram o garoto. Qual é a tua participação nessa história, Kevin? Pois é, eu. Não tô participando nada, não. Quero falar nada, não. Só na presença do juiz? É? Tomara que seja o juízo final e tu seja condenado por Deus. Tu matou mesmo? Eu não matei ninguém. Tu atirou? Não atirei, não. Quem foi que atirou? Sabe atirar? Sei, não. Hã? Boa tarde, Vanderlei Modesto, o homem do sapato azul. Para o programa Na Mira, Cê Na Mira. Pei! Kevin foi preso, você acredita, mano? Traz pra cá comigo, olha só. Pistoleiros de uma facção são presos minutos antes de atacar rivais. É, meu amigo. Os três homens portavam uma arma caseira e pretendiam brigar por território. Essas informações são com o Rony Belchior, diretamente da Ilha Tupinambá. Pra tela do Na Mira. Coloca aí. Olá, Luiz. Olá a todos. Olá você que acompanha o Na Mira desta sexta-feira. Olha, Luiz, aqui em Parintins, a Polícia Militar, através da Força Tática, prendeu três indivíduos ligados àquelas facções que estão tentando dominar os presídios do estado do Amazonas. Exatamente, tá? Trata-se de três indivíduos aqui, o Francisco Silva Caldeira, de 29 anos, vulgo Chiquinho, o Genilson Silva Araújo, 42 anos, e também o Leonardo Alzer Ramos, de 29 anos. Eles estavam de posse de uma arma de fogo calibre 28, uma arma caseira, tá bom? Mas eles já estavam fazendo uma ronda específica na estrada do Macurani, que fica, é uma comunidade suburbana que fica na zona oeste aqui do município de Parintins, aqui da cidade de Parintins. E, segundo informações da polícia, eles estariam procurando novos alvos. E ao chegarem, né, ao serem detidos pela Força Tática, eles, após a averiguação da polícia, eles confessaram fazer parte de uma das facções criminosas do estado do Amazonas, da Família do Norte. E eles estariam em missão aqui na cidade de Parintins exatamente para executar membros da facção concorrente a deles, o Comando Vermelho. Imediatamente a polícia, os policiais militares os conduziram até a delegacia de polícia aqui da cidade de Parintins e após o interrogatório, um deles, né, constatou-se que um dos três, tá, um dos três envolvidos, né, que foram apreendidos, eu estou falando do Chiquinho, né, o Francisco Silva Caldeira, de 29 anos, o Chiquinho, ele está envolvido, sabe, ele está envolvido em pelo menos três homicídios dos últimos 7 homicídios que aconteceram aqui na cidade de Parintins, né? Você lembra que há pelo menos 2 semanas atrás nós noticiamos aqui de Parintins mais uma execução, né? Execução pela forma como os homicídios aconteceram aqui na cidade. Todos com tiro na cabeça, aquela coisa assim, todos com arma de fogo, ou seja, algo realmente bem premeditado, bem planejado. Então foi baseado nisso que a polícia conseguiu, através do interrogatório, junto a esse o vulgo Chiquinho, descobrir que ele está envolvido diretamente, ou seja, e ele se intitula pistoleiro. Então, ele estaria envolvido na prisão, aliás, na morte, tá? No homicídio de pelo menos 3 dos últimos 7 que morreram, que foram assassinados aqui em Parintins. E no balanço geral, tudo indica, né, de acordo com a polícia, tudo indica que a razão dessa ação desses membros da facção Família do Norte contra os membros da facção Comando Vermelho aqui em Parintins trata-se meramente pela disputa diária do tráfico de drogas aqui na cidade de Parintins. Luiz, volto com você aí no estúdio. Obrigado, Rony Belchior. Minha gente, situação tá feia lá em Parintins, hein? Vem pra cá comigo.
Um maqueiro foi morto depois de ser assaltado lá no Alfredo Nascimento, na zona norte de Manaus. Ele ainda travou uma luta corporal com os assaltantes. Quem tem as informações é a Mariana Rocha na tela do Na Mira. Exatamente, esse latrocínio vitimou mais um cidadão de bem aqui na nossa cidade. O homem, identificado como Teuris Braga, de 32 anos de idade, foi abordado por dois indivíduos em uma motocicleta lá no bairro Alfredo Nascimento, que fica na zona norte da capital. Os criminosos anunciaram o assalto, pediram os pertences da vítima. Ainda houve uma luta corporal aí entre a vítima e esses dois homens. O Teuris Braga, de 32 anos, foi assassinado com vários tiros nas costas e também nos ouvidos. A polícia, a delegacia especializada em homicídios e sequestros, é quem investiga esse caso. Eu volto com você ao estúdio. Obrigado, Mariana Rocha. Olha só, meu povo, agora eu vou trazer para você a continuação da matéria em que eu estive treinando juntamente com os policiais da Rocan. Será que eu consegui terminar o treinamento? Você vai ver agora. Bom, geralmente a gente começa aqui com o educativo, sempre atividade voltada, essa parte física operacional do que eles fazem durante o dia a dia. Geralmente vamos começar uma atividade agora de comandos, trabalha um pouco mais também da funcionalidade, habilidades e capacidades, que é lateralidade, atenção no comando de voz, velocidade para ver quem está esperto em pegar o obstáculo primeiro que o outro. Pé, joelho, pé, ombro, joelho, pé, cone. Joelho, ombro, pé, joelho, ombro, pé, joelho, cone. Então são situações que eles passam no cotidiano deles, correto? Estar num conflito civil, é muito barulho, é muita perturbação. Então eles têm que estar atentos, sempre preparados, concentrados para esse tipo de atividade. Aí claro, quem não pegar o cone, já sai aqui do lado de fora, ó, e manda 10 flag pro encerrado. Se liga aí, vocês vão gostar. Vamos lá, polichinelo, agachamento, beleza? Só que eu só vou mudar o estilo da flexão, tá bom? Todo mundo de peito pra baixo no tatame, vamos lá. Deito completo, peito no chão. Vou esticar os meus braços, ó. Bato no chão, fechei, sobe. Subiu, 2, 10, 1, 2, 5. Aqui quando o cara não consegue cumprir o exercício, você tava fazendo a prancha, o camarada tem que pagar flexão. Vou lá pagar flag. 9, 8, 7, 2. Seu policial da Rocan, não é não. Flexão, que eu aprendi lá no choque de punho fechado, aqui eles fazem quase toda hora. Acostumei já. Vou ver se fica a mão inteira até o final. Rapaz, me arrependi de ter comido antes de vir pro treino. Tô morto aqui, mas consegui cumprir todas as atividades. Só que o Stefano falou que tava começando o aquecimento, agora que vai ser as atividades reais. Como é que é essa história aí, meu amigo? Pelo amor de Deus. É, como eu falei, a gente tem, na verdade, o intuito da atividade não é matar o guerreiro, né? E sim ela ter uma funcionalidade no que eles fazem no dia a dia deles. Fizemos um aquecimento, você viu que é uma parte funcional básica, o que eles já são acostumados a fazer no TAF, que é o teste de aptidão física. E agora eu vou entrar numa atividade técnico-operacional, entendeu? Eu vou levar o que eles passam no dia a dia deles, com armamento, isometria, voltado para atividade física. Então confere com a gente, vocês vão gostar bastante. Bora lá. Rocan, 2, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tô aqui com a Cabo Ellen, minha parceira aqui dos primeiros exercícios. Vamos de novo pro segundo. Agora é valendo. Agora é uma atividade real de treino. E aí? Difícil, né? Mas a gente vai. Vamos até o final, pode existir não. Tamo junto. Tamo junto, até o final. Já fizeste um exercício desse? É a primeira vez. Simulando arma é a primeira vez. Vamos lá tentar. É nóis. Então vamos nós dois juntos. Bora. Quer cabeça fácil, não quero amostra, tá bom? Se o caixote estiver alto aqui, ó, agachadinho, tendo fechadinho, ó. Fechadinho, tu vê? Beleza. Sobe, Ellen! Isso!
Só mais um. Só mais um. Vocês viram aí que não é fácil. Os exercícios são feitos pelos policiais no carro. Eles têm que se preparar dessa forma mesmo, apesar porque eles vão para as ruas, meu amigo. Quando eles vão para as ruas, é para resolver, é para ir lá sanar o problema. E por isso esse teste físico que eles fazem, que é uma coisa que eles fazem todos os dias, né, também, para o treinamento, para ter agilidade aí, para ter rapidez. E é claro, para ser bem sucinto e rápido naquilo que eles são chamados para fazer diante da população, diante da sociedade. Porque o Major, o Ener, Major, não é fácil, eu estou aqui ofegante, né, mas consegui cumprir. Fiz todos os exercícios, tem até policial que não conseguiu fazer, eu consegui fazer. Estou apto, pelo menos, para participar do teste físico de vocês? Sim, para nos acompanhar a atividade física, sim. O teste, claro que ele exige algo a mais, o nosso curso de formação ele tem algumas instruções direcionadas, o nível de carga é um pouco maior, mas o objetivo da Polícia Militar é sempre esse, colocar os seus policiais qualificados, com saúde física e mental para combater criminalidade aí no dia a dia das ruas da cidade. Agora, Major, um recado que o senhor deixa para a população, aí a gente sabe que diversas situações estão acontecendo na cidade, mas a gente percebe a participação, a atuação da polícia, né, e com o êxito nas ruas. Qual é o recado que o senhor deixa para a população aí de Manaus? O recado que eu deixo para a população do Amazonas como um todo é continue confiando na Polícia Militar. A Polícia Militar é um braço armado, um braço de confiança que está sempre ao seu lado. E agradecer a população que tem confiado aí através das denúncias, através da participação social, porque é uma obrigação de todos, né? Dever do Estado, mas é obrigação também da sociedade. Então a sociedade ela tem que, sempre que possível, contar conosco e participar cada vez mais nesse processo de garantia da segurança pública. Major, muito obrigado. Eu que agradeço. Mais uma vez aí. E qualquer coisa, nós estamos aqui justamente para dar voz, né, e mostrar o trabalho da polícia. Eu agradeço. Ele conseguiu fugir do débito dele, da prenda dele, mas vai haver um momento para isso. Forte abraço, quartel está aberto. Tá certo, meu povo, consegui concluir. Quero mandar um abraço pro Major Wenner, nosso querido preparador físico Stephson, e também pra minha querida amiga e companheira Cabo Ellen. Olha só, minha gente, tem um trio aqui. É o trio que ganhou o ingresso. Essa ganhou o ingresso de ontem. Qual é o seu nome, amiga? Isabelle tem quantos anos? 18. Tu é fã do Gustavo Lima mesmo? Sim. Olha lá, rapaz. Será que nós estamos no Chororó, não? Essa daqui, ela é a namorada do Will Smith. Ele não pôde vir porque estava em uma reunião de um novo filme que ele vai lançar lá nos Estados Unidos, né? Aí ele não pôde vir. Aí veio a namorada, né? Cadê o espaço aqui? Vocês vieram correndo também? Vocês vieram de onde? Sim, a gente veio da Cidade Nova. Da Cidade Nova. Sim. Só Zona Norte. Colônia Terra Nova, Cidade Nova. E a minha querida que veio do Novo Israel, minha motoqueira fantasma! Motoqueira fantasma, qual é o seu nome, amiga? Jane, meu nome é Jane, eu moro no Novo Israel. É mesmo? Tu é fã mesmo do Gustavo Lima? Não é do Leonardo, não. Nem do Eduardo Costa, é Gustavo Lima. Tá certo então, meu povo, vamos entregar aqui o ingresso pra minha querida amiga lá do Colônia Terra Nova, que vai, ela disse que não tem crush, mas vai arrumar lá. Ela disse que vai arrumar lá. Falou pra mim que disse que não sabe com quem ela volta pra casa. Gente, TV em Tempo, próximo da comunidade, aqui sorteando o ingresso do Boteco do Gustavo Lima pra você e pro Will Smith, né, pro Jaden Smith, pra quem quiser da família Smith, é um maluco no pedaço, todo mundo junto. Olha só, minha amiga diretamente de Novo Israel, solteira. Obrigada! Eu tô dizendo que tô sabendo que ela tá solteira, vai se divertir muito, mas não? Tô solteira, não sei depois do show, né? Meu povo, olha só. É? Quem? Essa aqui? Ah, tô me dizendo que você vai reatar o casamento, Alice. Será? Vou convidar, né? Se ele quiser ir comigo. Eita, Deus! É isso aí, meu povo. Olha só, vem pra cá comigo. Gente, vem pra cá. Ah, é, vem cá. É o seguinte, chama ele, chama... Não me iluda mais, como o Gustavo Lima. Chame ele, convide ele pra reatar. Vamos lá. Quero mostrar aqui uma coisa boa. Vamos lá, vai lá. Diga lá, minha amiga. Roneio, bora pro show comigo, do Gustavo Lima. Tá tremendo, minha amiga. Oi, cá, deixa eu dar um abraço, minha amiga. Obrigada. Não, vou ficar no aqui não, pode não. Meu povo, quero agradecer a cada um de vocês por ter participado, viu, gente? Veio na correria, ganhou o ingresso, vai pro Gustavo Lima agora. E eu quero fazer o convite pro pessoal aqui, ó, pra assistir o programa agora ao vivo lá da Zona Leste. Vai lá, vamos lá. Diz assim, ó, assista o programa agora lá na Zona Leste, vamos lá. Convido vocês a assistir agora o programa agora lá na Zona Leste.
Chama, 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 chama. Vem. Não acredito. Vem pra TV Tempo, eu vou direto pra Zona Leste.